Vamos transformar isso aqui no inferno. É? Bora! Ixi, agora já era! Bora transformar isso aqui no inferno! Para, Rico! Rico, para! Chega! Pra mim foi desnecessário você passar ali e causar com a mina. Quer vídeo? Eu? Quer vídeo? Quem quer vídeo é ela. Você quer vídeo, meu amor, mas não vai ter, linda. Ai, cala a boca, sabe que cala a boca você, que eu não tô falando com você. Você não é conformada. E o seu namoradinho ficou com uma gabinha. Sério? Ficou hoje. Você jura? Deixou você por ela. Jura? Se você levou... Amor, eu lembro pra quê? Amigo, Rico. Rico. Porra. Ah, para de ir. Para, amigo. Que isso, cara? Porra. Ai. Amigo. Ô, Rico, por favor. Só a minha presença, tipo... Fui tomar as dores da Gabi, não era pra eu ter tomado, não era uma briga minha. Mas eu tava tão estressado com o Luiz que eu queria descontar a minha raiva em alguma coisa. Tá passando vergonha, Rico. É quem sério. Quem passou foi ela querendo aparecer quando chegou. Você tá passando vergonha. E você tá passando agora. Ela que tá aparecendo. Falando pro teu bem. Ela que quis aparecer, a sua ex, quando chegou. Não, você gritou a Dai, cara. Você gritou a Dai, era que... Até a Dai, é uma pessoa de boa, cara. Você tava gritando a Dai, você é maluco, ué. Não adianta, não. Não, não tem é legal, como ficar de boa com você, caralho. Você gritou a Dai, você puxou a Dai aqui. Vai tomar no seu. Vai se... Acabou que tanto eu quanto o Rico acabou se exaltando e a gente começou a discutir também. Você brigou vale com a Dai. Nada. Você brigou com a Dai. Não vale. Você brigou com a Dai. Você é um biscoito. Cara. Biscoito. Ah, vem. Se jogar em cima. Tá doido, caralho? Tá doido? Tá doido? Tá doido? Tô. Biscoiteiro do caralho. Você também é um biscoiteiro. Biscoiteiro, toma. Do caralho. Biscoito. Biscoito. Toma. Toma biscoito. É isso que você quer? Toma biscoito. Toma biscoito. Biscoiteiro é você. Biscoiteiro. Biscoiteiro é você. Biscoiteiro. Biscoiteiro. Não grita mais com a Dai. Porque a Dai defendeu o dia todo. E você abriu com a Dai. Pau no... Pau no... Pau no... Otário. Eu grito com quem eu quiser. Ó, oh, biscoito, toma. Vamos. Vamos transformar isso aqui no inferno. É? Bora. Ixi, agora já era. Bora transformar isso aqui no inferno. Para, Rico. Rico, para. Chega. Gente, chega. Medo. Eu queria tratar com o Matheus, com o Luiz e com a Flávia. E consegui. Consegui acabar a festa. Parabéns! E as coisas não terminaram bem, a gente começou a brigar. Quando a gente viu, já tava no meio de uma confusão generalizada. Sério? Nem deu pra perceber! Coisa que era pra ser tão incrível, virou um caos. E, sei lá, eu fiquei um pouco assustada, eu confesso, assim. Que eu não imaginava que minha primeira festa seria dessa forma. Passei dos limites, agi com a emoção, deixei minha razão de lado e cometi algumas loucuras. Depois a gente manda a conta do bar.